Eu vou dar uma dica para quem quer dar um toque de charme e sofisticação para o banheiro ou para o lavabo. A cuba retangular. Além de linda, ela tem alta durabilidade, excelente acabamento e um design irresistível. A cuba retangular combina com diversos estilos de decoração e é ideal para compor ambientes modernos e requintados. Então vem correndo pro Bota Fora Sodimac, acesse o site ou então baixe o nosso aplicativo.